Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal SBTV, me chamo Neto e bora lá para mais um resumão de informações referentes ao Bahia aqui no canal. Antes de começar, reforçar que seria muito bacana ter você como novo integrante da família SBTV rumo aos 36 mil inscritos. Inscreva-se no canal caso não seja inscrito e ative todas as notificações. Seria muito legal ter você como novo integrante, novo membro da família SBTV. Começar com um resumão de informações referentes à base? O perfil base base do esquadrão sempre informando com qualidade. Eles trouxeram a informação de que o João Prado, o João Vitor, ele que estava emprestado recentemente ao Galo, ao Atlético Mineiro, ele vai ser mais uma vez emprestado agora para o Rio Branco do Espírito Santo. Agora terá um novo ciclo mais uma vez emprestado para outra agremiação. Outra informação referente à base é que ontem, pela primeira rodada da Copa 2 de julho, o Bahia saiu na frente, porém sofreu a virada contra o Atlético Mineiro por 2 a 1 lá no CT Evaristo de Macedo. Próximo confronto será amanhã, terça-feira, contra o São Luís, às 3h30 da tarde. Outra informação importante, agora já sobre outras situações, entrando em outro, outro tema referente ao plano de sócios: vagas foram esgotadas para os setores Cadeira Norte e Lounge prêmio no plano Acesso Garantido nessa reabertura de virada de mês o caso do dia de ontem foi exclusivo para os que já eram sócio e hoje será liberado para o público geral. Com a seguinte distribuição. Cadeira especial será para quem ligar via Call Center no 71 3034 3003. Bahia da Massa no Leste, na central de atendimento ao sócio, e cadeira Leste e Bahia da Massa Norte em ambos. Dúvidas no WhatsApp 71999005988 5988 ou no site sócioesquadrão.com.br para virar contribuinte e ter prioridade na próxima virada de mês, além de outras vantagens, se torne sócio. Do esquadrão de aço. Informação sobre a programação do Bahia que hoje encerra a preparação para enfrentar o Grêmio amanhã, já aqui na Fonte Nova. Pois é, já tem Bahia amanhã, não tem descanso. E enfim, ontem tivemos treino também às 10 da manhã, e hoje era o último treino às 10 da manhã, lá no CT É Valestima da manhã, às 9 horas da noite, o Bahia enfrenta o Grêmio. E para vocês poderem observar, né? Além da adesão muito forte com relação ao sócio, torcedor. Ontem, exatamente um dia após uma derrota dolorida, complicadíssima contra o Grêmio pela Série A, tendo em vista a proximidade de uma decisão, torcedor do Bahia não abandona o time, não deixa de lado. E fez uma fila muito grande na manhã de um feriado, de um 2 de julho, né, que inclusive amanheceu aí com torcedores tricolores já garantindo a sua presença para o jogo de amanhã. Informação sobre a arbitragem, Ramon Abate Abel, da FIFA, ele que é de Santa Catarina, Federação de Santa Catarina, apitará a Bahia e Grêmio no dia de amanhã, na Fonte Nova, pela Copa do Brasil. Uma curiosidade é que o Ramon apitará um jogo do Bahia pela primeira vez esse ano, onde ano passado ele apitou a primeira e a última rodada do Bahia, contra o Cruzeiro e contra o CRB, respectivamente, dois triunfos, um por 2x0 e outro por 2x1, o jogo que começou a CRB, e o que terminou com acesso? O VAR será comandado por ele mesmo, Rodolfo Toski Marques, FIFA, Federação Paranaense. Que muitas polêmicas envolvidas em relação ao árbitro, o Bahia, inclusive, já representou contra ele na CBF em algumas oportunidades em confronto contra o, próximo, o próprio Grêmio. Vocês terem noção como é né, essa situação da arbitragem, como o mundo gira, digamos assim. Hoje a rodada se encerra com Goiás e Coritiba pela Série A, lá no Ralé Pinheiro na Serrinha em Goiânia. O, o Goiás pode avançar uma casinha aí, duas casinhas na verdade, né, passar o Bahia inclusive, caso triunfe triunfo diante da equipe do Curitiba, mas ainda é sem definição referente à tabela. Vai cair uma posição por conta do triunfo do Cuiabá sobre o Santos em casa por 3 a 0 o campeonato vai afunilando dessa vez, cada vez mais a gente pode observar que as equipes vão pontuando. O Bahia já é a segunda rodada que não pontua de forma consecutiva na Série A e as coisas Podem mudar. Bom, lembrar vocês que hoje, dia 3 de julho, teremos a possibilidade de atletas já serem divulgados, já serem publicados no Boletim Informativo Diário da CBF como novos reforços do Bahia. E é claro também que há a possibilidade de saídas serem anunciadas não só pelos veículos oficiais do clube, mas também pelo Boletim Informativo Diário da Confederação Brasileira de Futebol, tá certo? Então aguardemos essa situação estabelecerem e, é claro, o decorrer da janela, Teremos movimentações, esperamos eu e você que o Bahia possa ser contundente, coeso, efetivo e, é claro, cirúrgico, né? que todas essas palavras possam traduzir o Bahia nesse mercado de transferências, nesse segundo momento da janela do futebol brasileiro de 2023. Pessoal, tendo em vista a necessidade de se reforçar, o Bahia trabalha o mais rápido possível para fechar a contratação do lateral direito Gilberto do Benfica e antecipar a chegada do Luciano Juba do esporte. Para quem ainda. Tem dúvida com relação às situações? Vamos lá. Bruno Andrade do UOL trouxe informação há alguns dias de que o Bahia teria já um acordo fechado com o um atleta. Ele quer vir jogar no Bahia, mas resta uma definição referente ao valor que será pago ao Benfica, que inicialmente pedia 4 milhões de euros. Agora pede 3 milhões e o Bahia quer pagar 2 milhões e meio de euros. A tendência é o Bahia conseguir negociar esse valor com um pouco mais de flexibilidade. Com relação ao Luciano Juba, o Esporte quer o pagamento de uma quantia referente ao valor da antecipação do atleta. Lembrar você que ele tem um pré-contrato assinado com o Bahia, ele que pode vir ao tricolor de aço de graça em setembro, já que o contrato dele acaba no dia 31 de agosto com o esporte. Então, a partir do dia 1 de setembro já estaria apto. À disposição do Esporte Clube Bahia, respaldado pela Confederação Brasileira de Futebol, mas é evidentemente que o Bahia quer que o Juba chegue de forma antecipada. Afinal, ontem fez mais um gol e em números, ele é o jogador sub-23 com maior nota sofá-score do Brasileirão Série B 2023, com 12 jogos, 6 gols, 2 assistências, 128 minutos para participar de gol, 19 passes decisivos, 5 grandes chances criadas, 26 chutes no gol. É, 10 no gol, na verdade, 26 chutes. 18 desarmes, números impressionantes de Juba, que é um cara que chegaria para ajudar bastante. Precisamos de pessoas que cheguem para agregar nesse sentido, né, e que possam traduzir que possam mudar a história das partidas como nós estamos precisando. E em relação até o Daniel, ontem rolou uma festa entre aspas de despedida do meio-campista Daniel, que irá fechar com o Fluminense. A princípio, ele deve ser relacionado para o jogo de terça-feira, o um jogo de amanhã contra o Grêmio pela Copa do Brasil porque deve existe é claro a possibilidade dele de não ir para o jogo né de acabar antecipando essa chegada ao Fluminense no dia de hoje mas por enquanto nada confirmado por isso apenas constatando essa hipótese e essa possibilidade tá certo pessoal mas enfim certo é que ontem rolou festa é, de despedida do atleta com jogadores presentes que fazem parte aí desse ciclo do, do, do Daniel aqui no Esporte Clube Bahia. Esse foi o conteúdo, eu espero que você tenha curtido. Se você gostou, inscreva-se no canal e ative todas as notificações, deixe o seu comentário e, é claro, o like se curtiu desse conteúdo. Um abraço e até o próximo vídeo.